Você já viu a orelha de uma coruja? Elas são grandonas e ajudam a coruja a ouvir tudo, até um ratinho escondido na neve. E o mais incrível, ela gira a cabeça quase toda para olhar ao redor sem mexer o corpo. À noite, enxerga no escuro como se fosse dia e ainda voa em silêncio total, por causa das penas especiais nas asas. É tipo o ninja da natureza. Vê no escuro, não faz barulho e acerta o alvo sem errar. Agora me diz, quem precisa de superpoder quando se nasce coruja?